Infelizmente, só contratamos pessoas de Harvard. E, ao que parece, você não fez direito em Harvard, nem em nenhuma universidade. E se eu disser que adquiro conhecimento como você nunca viu e que, na verdade, eu passei no exame? Eu diria que é cheio de papo. Aquele ali é um manual de leis, não é? Pode abrir. Leia pra mim. Qualquer coisa. Responsabilidade civil associada à agência é baseada em vários fatores, incluindo a divergência do agente do seu caminho, a interferência razoável da agência em nome do demandante e a natureza dos danos por si sós. Como você sabe isso? Eu aprendi quando estudei para o exame. Tá certo, bonzão. Liga esse laptop. Vou te mostrar o que um advogado de Harvard pode fazer. Escolha um tópico. Antidatar opções de ações. Apesar de ser legal antidatar ações, violações surgem devido às revelações segundo a seção 409A do IRC. Não falou da lei Sarbanes-Oxley. O estatuto considera Sarbanes-Oxley irrelevante desde 2007. Mas não se achará ações para encobrir a violação como estabelecido no 6º Circuito, maio de 2008. É impressionante, mas está na frente do computador. Jogando cartas. Desculpe, se quiser ganhar de mim, vai ter que ser em outra coisa. Como você sabe disso tudo? Já falei, eu gosto de ler. E quando leio algo, eu entendo. E quando eu entendo, nunca esqueço. Se me der a chance, farei de tudo para mostrar que sou melhor que esses idiotas de Harvard e virar o melhor advogado que você já viu. Estou pensando em te dar uma chance. E se eu decidir tomar outro caminho? Diria que é justo. Às vezes gosto de sair com pessoas que não são tão brilhantes. Só para ver como eles vivem, sabe? Vamos lá. Vou avisar a firma que tem um novo associado.